A Ordem dos Advogados do Brasil ressaltou o papel do relator da Constituição de 1988 em defesa das liberdades democráticas. Bernardo Cabral foi cassado pela ditadura militar no fim da década de 60, quando cumpria mandato como deputado federal pelo Amazonas. Nos anos seguintes, como advogado, continuou defendendo a volta da democracia. Quando presidiu o Conselho Nacional da Ordem em 1981, difundiu no país a necessidade de uma nova Constituição para o Brasil. Ao receber a homenagem da OAB, fez questão de lembrar um pensamento daquele que dá nome ao prêmio recebido, o advogado Sobral Pinto, com quem conviveu. Ele dizia que liberdade sem autoridade é anarquia e autoridade sem liberdade é ditadura. Durante a cerimônia, Bernardo Cabral foi lembrado ainda pela atuação em prol da Zona Franca de Manaus. O amazonense Bernardo Cabral também trabalha e trabalhou pelo Amazonas, ao deixar a Zona Franca no contexto constitucional. O que quer dizer isso? Qualquer ataque que a Zona Franca venha a sofrer, a partir da Constituição de 88, terá que enfrentar o Supremo Tribunal Federal. Só neste ano foram mais de 10 homenagens prestadas ao jurista. Em 2013, quando a Constituição completou 25 anos, recebeu do Congresso Nacional a medalha Ulisses Guimarães.